が旗よ、我が同胞を守りたまえ。弓の下エテルネール、これは憎悪によって磨かれた我が魂の宝刀、ラグロンドメント・デュヘイン。Fala, mestres e mestras da minha querida Caldeia BR, tudo bem? Temos aí, como premeditado, em uma das oportunidades, ou seria no Thanksgiving, ou seria aqui na campanha da restauração das singularidades, e trouxeram já nas campanhas com o rate up delas. Muito bom, estou muito feliz, eu acredito que muitos fãs das Janes estão também. E sim, temos aqui em menos de um ano e meio, dá pra colocar, apenas alguns meses, trouxeram as animações que foram atualizadas para a nossa querida Joaninha e Jalter, que saiu este ano no JP. Acredito que esse vai ser o novo padrão, sempre que tiver oportunidade de trazer, eles vão trazer. Lembrando que a engine, a Units 2022, que está rodando no NA, é a mesma que roda no JP, estão com as engines atualizadas, alinhadas, então eles podem trazer esse tipo de conteúdo. Bom, elas vão estar em Rates Up junto com a nossa queridinha Maria Antonieta e Lancelot Berserker. Eu acredito que a Lily vai estar muito feliz, porque ela vai poder pegar mais cópias, tirar a Maria Antonieta do 116, colocar no 120, que falta poucas cópias, desde que ela não tenha azar de ser spookada pelo Lancelot. Spookada não, né? Dele invadir, porque ele tá em Hits Up, então não é spook. De qualquer maneira, temos aí o Animation Update das nossas queridas Joaninhas. Talvez eu jogue um ESC pago na Jalter só pra dizer que eu tentei. Mas eu não vou gastar muito não, porque ano que vem vai ser brabo. Lembrando que elas vão estar vindo dia 28, 1 da manhã. Isso cai na segunda. Segunda-feira elas vão estar chegando aí para todo mundo. Lembrando que dia 27, como está escrito aqui, é apenas para os gringos norte-americanos. Para a gente é dia 28, 1 da manhã. E dia 27, falando nisso, temos o Caldeia Champions League, a Liga, o torneio de FGO, valendo 15 SQs pagos. E o que mais vale é a participação sua, cara. Vai lá que temos 22 vagas sobrando. Até o momento, 10 pessoas se inscreveram. Tem o prazo até o dia 27, tá? Eu vou deixar o link fixado aí no primeiro comentário abaixo no vídeo ou na descrição do vídeo. Então vai lá, mano. Participa que eu quero ver o pessoal montando seus times. Também vamos ter a parte 6 da campanha de reparação de singularidade. Isso é bem curioso. Eles colocaram até antes mesmo da campanha da singularidade 1, pelo que eu estou vendo aqui. Bem curioso, mas de qualquer maneira, pessoas, ó, isso é bem interessante. Vamos lá, vamos ter zero de custo para fazer a história principal. É, isso daqui não vale para a parte 2, é apenas a parte 1. Quando eu falo parte 1, é até Salomon. Isso não é válido para as pseudo singularidades e não é válido para Lost Belts. Se você estiver aí na parte 1 da história, aproveita que literalmente o custo para você avançar na história é zero, zero de AP. Assassin Training Ground vai estar aberto diariamente, sempre vai estar lá por algum motivo. E como de prastes, vamos ter aqui as missões para a gente fazer, dando XP, Leyline, Ots e Apots, e 200 quartos no final. Além dessas missões por tempo limitado, nós vamos ganhar, obviamente, Leyline, Guild Clássico. Temos aqui, ó, o login acumulativo, que vai nos dar no total de 600 quartos. Uma campanha bem pequena, não é nada lá grande coisa. Totalizando aí 800 quartos, daí deve dar o quê? Dois rolls só. Um pouquinho, uma campanha bem pequena. Mas a notícia mesmo aqui boa é a Joana ter ganhado Animation Updates muito antecipadamente. Muito mesmo, isso é muito bom. Temos esses servos aqui que vão ser os candidatos a receber a chance de Great Success e Double Success duplicada. Muito interessante. E como mostrei as Animation Updates da Jalters. Lembrando que o torneio de Fates Grand Order vai até o dia 27, o prazo para se inscrever, ele vai começar domingo o torneio. Vale 15 SQs pagos pro campeão, e eu sei que tem alguns que ainda estão se preparando, né, testando alguns times com o seu Destiny Servos antes de se inscrever, mas cuidado com o prazo, beleza? Beijo na bunda, falou, valeu, deixa o like, compartilha, comenta aí o que vocês acham da Joaninha, comenta. Alex Ribeiro, Rony Gomes, Lucas José, Math, Ana Paula Gomes, muito obrigado. Deixe um like e compartilhe com seus amigos, valeu!